Bom, esse quiosque, na verdade, pra gente aí é um ícone, né? Pra gente começar a crescer a rede. A rede é muito forte. Eu acredito que agora, a partir desse novo empreendimento, a gente consegue aí crescer, mostrar pro público em geral, pro torcedor santista, que a gente tem um espaço para poder crescer em todo o território paulista, a nível Brasil também. As expectativas são bem grandes, a gente tem visto aí pela movimentação da torcida, que realmente o público apareceu, abraçou nessa, né, essa loja que a gente tá montando, está inaugurando agora. Região Oeste tem bastante torcedor, região Oeste de São Paulo tem bastante torcedor aqui do Santos, bastante apaixonado, e a gente tem visto o resultado, né, por meio aí dessa torcida toda que tem aparecido hoje aqui nesse dia tão bonito aí, que a gente tem conseguido juntar bastante gente, né? Então isso tem sido bem legal e tem sido um retorno, um carinho bem legal nas mídias e também aqui o público ao vivo. Eu não esperava isso tudo, não. Sabia que ia ter bastante gente, mas estou impressionado aqui com a quantidade de pessoas e dos santistas que vieram nesse evento, nessa inauguração da nova loja aqui em Osasco. Mais de 500 pessoas aqui hoje. E trazer o David aqui pra gente foi um prazer enorme. Eu acho que tem tudo a ver para a rede crescer, para mostrar que a rede é muito forte. Ah, ajuda demais, o David é um cara bastante carismático, acessível, ele recebeu a gente de braços abertos com essa proposta também, então ele tem achado, né, está fazendo parte aí dessa construção dessa nova loja, desse novo momento aí que o clube está passando por fazer essa expansão dessas lojas. Sem dúvida nenhuma, o carinho do público, a entrada dele, parecia que ele estava na Vila Belmiro entrando no estádio com a torcida toda aclamando é o nome dele. Então acho que isso é uma forma bem legal de a gente poder receber a loja, receber o torcedor, e com isso a gente poder pensar em passos maiores aí para essa torcida que não para de crescer. Vou assinar aqui, ó. Vou assinar aqui, pô. O Pelé tá ali. Vou assinar o meu aqui embaixo, pô. Pera aí. Não chega, pô. Beleza? Beleza? Sem olho, tá sem olho isso aqui, ó lá. Olha lá. Aqui, ó, jogador, Matheus. Tipo, ele é um jogador que eu gosto, eu admiro bastante ele. Ah, por causa que eu gosto bastante dele e quase todas as vezes que eu entrava eu queria pegar ele, só que eu nunca pegava. É a primeira vez que eu vejo um tipo um jogador de frente que me dá um autógrafo. Eu falei pra ele, pro nome da filha dele ser Giovana, igual o meu, falei um monte de coisa pra ele. É que eu gostava muito dele, aí eu tive uma ideia de e a página no Instagram. Há uns 5 meses, eu comecei dia 18 de outubro. Eu vou postando foto dele, da esposa dele, que é a Maíra, e do filho dele, que é o Deide Braz Neto. Cara, na fila a gente tá aí mais ou menos desde as 7 horas, né, esperando ele, mas vale a pena, né? É um grande jogador, um grande atleta, um cara que é do bem, a gente percebe isso só pelo modo que ele fala, então, assim, vale muito a pena. Eu sou muito fã do Braz desde o começo da carreira dele, eu sempre, meu sonho era conhecer ele, eu só queria mandar um recado que eu amo muito você, Braz, só isso, só. É dentro de campo que a gente tem que mostrar que pode ser ídolo do torcedor, né? Eu vou procurar dar o meu máximo dentro de campo e isso eu deixo pro torcedor. Isso eu deixo pro torcedor. O que eu posso dizer para eles é que eu vou procurar honrar muito essa camisa, que é muito grande e é uma honra muito grande estar vestindo. Tá aí, ó, pediu para aparecer na sua TV aí, ó.
mano, tô com uma visão aqui, David Braz, David Braz, David Braz. Tô com essa visão aqui, eu escrevendo David Braz e flash, mano. Sua cara, não tô nem conseguindo ver sua cara, mano. Foi fera, foi legal. Valeu toda a nação santista aqui de Osasco e São Paulo, Itapevi, toda a galera que veio aí. Grande abraço.